Boa noite a todos. Obrigado a todos que se inscreveram no canal e peço aos que não estão inscritos que se inscrevam e ativem o sininho de notificação para não perder os próximos vídeos. Se gostaram do simulado, compartilhe com os amigos nas redes sociais. Obrigado. Vamos dar continuidade ao nosso simulado. Essa já é a segunda parte de um simulado de 90 questões. Questão 16. São dispensados da placa dianteira os veículos de letra A, 4 rodas, letra B, mais de 4 rodas, letra C, 2 ou 3 rodas, e letra D, todos os veículos são obrigados a ter placa dianteira. Vejam a questão. Marque uma das alternativas. E a alternativa correta é a letra C. Marca a letra C. Duas ou três rodas são dispensados da placa dianteira. Exemplo de veículos de duas rodas pode ser bicicletas, motonetas, motocicletas. De três rodas, tem os triciclos, são de três rodas, aí não precisam placas dianteira. Vamos à próxima questão. Questão 17. As placas em cores verde e amarela da bandeira nacional são usadas pelos veículos de representação pessoal do ou dos? Letra A, governadores. Letra B, presidente e vice-presidente da República. Letra C, prefeitos. Letra D, secretários municipais. Vejam a questão. Marque uma das alternativas. E a alternativa correta é a letra B. Marca a letra B. Presidente e vice-presidente da República. As cores das placas são verde e amarela. Vamos à próxima questão. Questão 18. Ao registrar o veículo automotor, o órgão executivo de trânsito expedirá o documento. Letra A, certificado de licença anual. Letra B, certificado de segurança veicular. Letra C, certificado de registro de veículo. Letra D, certificado de registro de licenciamento de veículo. Vejam a questão. Analise as alternativas. E a alternativa correta é a letra C. Marca a letra C. O certificado de registro do veículo. É ao registrar o veículo automotor. O órgão executivo de trânsito expedirá o documento certificado de registro do veículo. Vamos à próxima questão. Questão 19. Não constitui documento de porte obrigatório. Letra A, certificado de registro de veículo. Letra B, autorização, permissão para dirigir ou carteira nacional de habilitação. Letra C, comprovante de pagamento de seguro obrigatório. Letra D, comprovante do pagamento atualizado de IPVA. Vejam a questão. Analise as alternativas. E a alternativa correta é a letra A. Marca a letra A. A pergunta é: não constitui. Ah, tem uma negação. Não constitui documento de porte obrigatório. Só o certificado de registro de veículo é que não precisa ser obrigatório, porte obrigatório. Já autorização, permissão para dirigir ou carteira nacional de habilitação, CNH, tem que estar com esse porte obrigatório. Comprovante de pagamento do seguro também obrigatório e o comprovante de pagamento atualizado do IPVA. Vamos à próxima questão. Questão 20. A expedição de novo certificado de registro de veículo dar-se-á quando? Letra A,
houver transferência de propriedade. Letra B, houver mudança nos equipamentos obrigatórios. Letra C, de 11 em 12 anos. Aliás, de 12, desculpe, de 12 em 12 anos. E letra D, após o pagamento do IPVA. Vejam a questão, analise as alternativas. E a alternativa correta é a letra. Letra A, marca a letra A. Houver transferência de propriedade. Vamos à próxima questão. Questão 21. No caso de transferência de propriedade, o prazo para adotar as providências necessárias à efetivação da expedição de novo certificado de registro de veículos é de: letra A, 15 dias; letra B, de imediato; letra C, 30 dias; letra D, a qualquer tempo. Vejam a questão. Marque uma das alternativas. A alternativa correta é a letra C, 30 dias. Esse é o prazo no caso de transferência de propriedade. Prazo para adotar as providências necessárias à efetivação da expedição de novo certificado de registro de veículo. É de 30 dias. Próxima questão. Questão 22. A expedição de novo certificado de registro de veículo é obrigatório quando: letra A, o proprietário mudar de endereço no mesmo município; letra B, houver mudança de categoria; letra C, o veículo circular acoplado a semi-reboque; letra D, o veículo foi importado por membro de missão diplomática. Vejam a questão, analise as alternativas. E a alternativa correta é a letra B, marca a letra B. Houver mudança de categoria. Toda vez que houver a mudança de categoria, aí será expedido um novo certificado de registro de veículo. Vamos à próxima questão. Questão 23. O proprietário de veículo irrecuperável ou definitivamente desmontado deverá requerer a baixa do registro, vedada a remontagem do veículo sobre o mesmo. Aqui tem um espaçozinho que temos que completar com uma das alternativas, de forma a manter o registro anterior. Letra A, chassis; letra B, agregados; letra C, monobloco; letra D, número de registro. Vejam a questão. Marque uma das alternativas. A alternativa correta é a letra A, marca a letra A. No caso aqui, chassis é que completa aqui a frase: vedada a remontagem do veículo sobre o mesmo chassis, de forma a manter o registro anterior. Vamos à próxima questão. Questão 24. O certificado de licenciamento anual do veículo refere-se ao: letra A, pagamento de exame de avaliação psicológica e aptidão física; letra B, pagamento do seguro total DPVAT; letra C, pagamento do IPVA, seguro obrigatório e taxa de licenciamento; letra D, pagamento de IPVA e seguro obrigatório. Vejam a questão, analise as alternativas. E a alternativa correta é a letra C, marca a letra C, pagamento do IPVA, seguro obrigatório e taxa de licenciamento. É o certificado de licenciamento anual do veículo. Vamos à próxima questão. Questão 25. Caso o proprietário de veículo seja devedor de multa por infração de trânsito, não poderá: letra A, remover o certificado de registro do veículo; letra B, renovar o licenciamento. Aliás, aqui, desculpe, renovar o certificado de registro do veículo; letra B, renovar o licenciamento anual do veículo;
Letra C, renovar o seguro obrigatório. E letra D, adquirir novo veículo. Vejam a questão. Analise as alternativas. E a alternativa correta é a letra B. Marca a letra B. Não poderá, veja a pergunta aqui, não poderá renovar o licenciamento anual do veículo. Vamos à próxima questão. Questão 26. O órgão executivo de trânsito não expedirá novo certificado de registro de veículos com apresentação de: letra A, certificado de segurança veicular. Letra B, débitos fiscais e de multas de trânsito e ambientais. Letra C, autorização do Ministério das Relações Exteriores. Letra D, certificado de inalteração das características do veículo. Veja a questão, analise as alternativas. A alternativa correta é a letra B. Marca a letra B. Débitos fiscais e de multa de trânsito e ambientais. Ele não expedirá. O órgão executivo de trânsito não expedirá o novo licenciamento de registro de veículo com apresentação de débitos fiscais e de multas de trânsito e ambientais. Vamos à próxima questão. Questão 27. Analise a alternativa correta. Letra A. O veículo será licenciado mesmo estando em débito com tributos, encargos e multas de trânsito. Letra B. Os veículos novos estão sujeitos ao licenciamento durante o trajeto entre a fábrica e o município de destino. Letra C. É obrigatório o porte de certificado de licenciamento anual. E letra D. O primeiro licenciamento não será feito simultaneamente ao registro. Vejam a questão, analise as alternativas. E a alternativa correta é a letra C. Marca a letra C. É obrigatório o porte do certificado de licenciamento anual. Essa é a alternativa correta. A correta. Letra C. Vamos à próxima questão. Questão 28. Os veículos destinados à condução coletiva de escolares somente poderão circular nas vias com autorização emitida por: letra A, órgão e entidades executivas de trânsito do município. Letra B, órgão e entidades executivas de trânsito do Estado e do Distrito Federal. Letra C, órgão de entidades executivas rodoviárias do Estado e do Distrito Federal. E letra D, órgão máximo executivo de trânsito da União. Vejam a questão, analise as alternativas. Pode pausar o vídeo, é uma questão longa. E a alternativa correta é a letra B. Órgão e entidade executivos de trânsito do Estado e do Distrito Federal. Vamos à próxima questão. Questão 29. A realização de qualquer ato público que interfira no trânsito depende de: letra A, licença especial do prefeito. Letra B, prévia autorização da autoridade de trânsito com circunscrição sobre a via. Letra C, autorização do governador. Letra D, autorização de todos os moradores locais. Vejam a questão, analise as alternativas. E a alternativa correta é a letra B. Marca a letra B. Prévia autorização da autoridade de trânsito com circunscrição sobre a via. Vamos à próxima questão. Questão 30. Marca, modelo, ano de fabricação, cor e número do chassis são: letra A, acessórios do veículo. Letra B, equipamentos obrigatórios. Letra C, características legais e essenciais do veículo. Letra D, elementos utilizados somente para controle das montadoras de veículo. Vejam a questão, analise as alternativas. A alternativa correta é a letra C. Características legais e essenciais do veículo.
Aqui terminamos mais uma parte, esta é a segunda parte. E amanhã vamos prosseguir com o simulado já na questão 31. Até lá a todos e fique com Deus.